E aí, viciados, beleza? Aqui quem tá falando é o Mercena com mais um vídeo aí pra vocês. E no vídeo de hoje eu irei mostrar mais 5 bugzinhos para vocês estarem fazendo aí no modo multiplayer online, de preferência aí em Search and Destroy. Galera, queria pedir desculpa aí pela qualidade do áudio, que a qualidade do áudio tá muito ruim aí, porque eu não tenho um fone profissional aí, um headset profissional. Acaba a qualidade ficando ruim aí. Em breve eu estarei comprando aí um fone headset melhor e a qualidade de áudio vai melhorar bastante. Gostaria de dizer também que em breve estarei postando aí da última DLC aí de Black Ops 2, bugs novos. Como vocês sabem, eu jogo aqui no PS3 e demora um pouco aí para a DLC chegar aqui no PS3. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Deixe seu gostei no final do vídeo, seu favorito, comenta aí no vídeo. E até o próximo vídeo. Fui!